Oi, meu nome é Caroline Sodré e eu estou aqui para apresentar o meu projeto de iniciação científica. Eu vou falar um pouco sobre buracos negros e o exponente de Lyapunov. Para começar, o que são buracos negros? Matematicamente, a gente pode definir como soluções da equação de campo de Einstein. Porém, pensando fisicamente, são basicamente corpos altamente massivos, gerados do colapso gravitacional de estrelas igualmente massivas, que são capazes de distorcer o tecido do espaço-tempo com tamanha intensidade que nem a luz é capaz de escapar de ser sugada ao passar por eles. Falando um pouco das características de um buraco negro, as únicas características que a gente vai poder citar são a massa, a carga e o momento angular. Isso se dá porque são as únicas características que a estrela geradora vai passar para o buraco negro. Qualquer outro objeto que ele venha a engolir também só transferirá essas três características. Soluções de buracos negros. A mais famosa é a de Kerr, que descreve um buraco negro esférico descarregado com momento angular. Dentre todas as outras soluções, também vale citar a de Kerr-Newman-Desitta, que é a mais geral, onde ele agora é carregado e gira em um universo com constante cosmológica positiva. Tal solução é dada por essa equação aqui. Outro assunto que vale a pena falar são as motes quasi-normais. Uma das fontes mais promissoras das ondas gravitacionais são os choques entre buracos negros ou entre uma estrela e um buraco negro. E o resultado desse choque são buracos negros ainda mais massivos que vão absorver essas ondas gravitacionais. Por isso, elas vão decair e, no tempo suficientemente tarde, elas vão poder ser consideradas como pequenas perturbações da métrica do buraco negro. E essas perturbações vão ser caracterizadas por frequências complexas. E essas frequências são chamadas de modos quase normais. E o que é o exponente de Lyapunov? Então, esse valor está associado à instabilidade de órbitas, seja regulares ou caóticas. A partícula vai começar a escapar da geodésica numa escala de tempo que é inversa a essa quantidade. Em um certo regime, os modos quasi-normais vão poder ser pensados em estado residindo em órbitas instáveis de fóton. A consequência disso é que a gente espera que a parte imaginária dos modos quasi-normais seja algo como essa última equação aí, sendo esse lambda exatamente o exponente de Lyapunov que a gente está comentando aqui. Bem, do que então fala o meu trabalho? O meu trabalho ele é centrado em obter a expressão explícita para o exponente de Lyapunov e, a partir dela, obter os valores analíticos do mesmo para o caso de fótons carregados em uma órbita circular equatorial corrotativa no espaço de tempo de buracos negros de KNDS. E, após isso, eu vou comparar esses meus resultados com os resultados numéricos exatos de modos quasi-normais já obtidos anteriormente. Partindo da definição matemática do exponente de Lyapunov, onde o meu VR vai ser dado por isso aqui, faz-se necessário, então, obter esses dois valores aqui. E para isso, a gente utilizou o método de Hamilton-Jacob, particularizado para o caso de θ igual a π sub 2, onde a gente encontrou esses dois aqui. Bem, o E e o J são constantes de movimento associados às coordenadas T e φ, respectivamente, sendo o E a energia e o J o momento angular da partícula. Acontece que o raio da minha órbita faz com que o potencial efetivo satisfaça essas três últimas expressões. E para que a gente obtenha um valor de lambda que seja mais simplificado, ou seja, que independa desse E e de J, a gente resolveu um sistema de equações utilizando essas duas últimas condições citadas anteriormente para essas duas constantes. E pegando esse resultado substituindo em VRT ponto e obtendo VR duas linhas, a gente obtém então esse último lambda, essa última expressão para lambda que é mais simplificada. Essa expressão, ela é a função dos parâmetros do buraco negro, do momento angular e do raio RS. Bem, dados os parâmetros do buraco negro e o L, então a gente precisa agora do raio. Acontece que o raio a gente pode tirar da expressão do potencial. Porém, essa expressão do potencial depende de J de E. Para que a gente possa reduzir os parâmetros necessários para obter esse valor, a gente definiu uma nova constante, B, que é igual a J sobre E. Após uma certa algebrização, a gente foi capaz, então, de obter essa nova forma para o potencial. Resolvendo a primeira derivada desse novo potencial igual a zero para B, a gente obtém então esse valor aqui para o B. Substituindo esse valor no potencial, a gente vai então achar um potencial que agora não depende mais de J. A gente consegue então uma expressão mais simples do mesmo. Dando valores numéricos para E, M, A, Q e L, agora a nossa expressão só dependerá de R e de Q. Dado um valor de Q, essa equação vai ser capaz de nos fornecer uma série de valores para RS. Acontece que nem todos esses valores vão ser úteis para a gente. A gente precisa de um valor específico, que é o menor raio entre o raio de horizonte de eventos
E o raio do horizonte cosmológico. E a gente vai denotar esse raio específico como sendo RS+. Para a gente obter esses valores de raio do horizonte, a gente precisa calcular as raízes de ΔR. E esse ΔR possui quatro raízes que satisfazem essa desigualdade. Utilizando os mesmos valores anteriores para os parâmetros, a gente obtém esses quatro valores, então. A partir daí, a gente montou uma lista de valores para RS+, que satisfizessem essa imposição. E utilizando os mesmos valores anteriores para os parâmetros, a gente obteve, então, os resultados numéricos para o exponente de APO9. Com esses resultados numéricos em mãos, a gente fez um list plot do exponente de APO9 em função de QRC, que é exatamente esse que vocês estão vendo na tela aí. Um recém-publicado artigo desenvolveu alguns resultados numéricos exatos relacionados ao exponente de APO9 para o caso de buraco negro de KNDS. Bem, dentre todos os resultados que ele obteve, o que vai chamar aqui a atenção para a gente é exatamente esse gráfico que está aí. Mais especificadamente, essa daqui da linha pontilhada roxa. Para que a gente pudesse averiguar os nossos resultados, a gente tentou refazer esse gráfico aí e comparar. Bem, acontece que esse gráfico dispõe essa quantidade aqui em função de QRC. Utilizando as definições do artigo e algebrizando essa quantidade, a gente chegou no que a gente chamou de F. Após a gente definir essa função propriamente, calculado K-, a gente obteve o F para essa lista de valores de lambda que a gente já tinha calculado anteriormente e fez um list plot de F em função do QRC, para que a gente pudesse comparar os gráficos. Bem, como vocês podem ver, eles divergem um pouquinho para uma margem pequena. Acontece que o método aplicado pelo artigo não depende de E, então a gente não sabe exatamente qual o valor de E que a gente tem que dar para que eles batam certinho. A gente adotou E igual a 1 como um ansatz, mas a gente ainda está estudando qual é o valor correto. Logo, essa divergência pode ter sido causada por isso. Por outro lado, os valores encontrados para Q igual a zero deveriam coincidir, porque a equação utilizada para definir R e, consequentemente, o F, se torna independente de E, o que indica que existe uma outra causa para essa divergência, e um dos motivos cabíveis é a precisão dos parâmetros. Também estamos averiguando essa possibilidade. Vale falar que, além da comparação aqui mostrada, todo o processo até a obtenção da forma explícita do guia para o novo exponente, incluindo ela, foi testado e comparado ao artigo 3, e todas as expressões foram compatíveis ao do mesmo. Finalmente, podemos dizer que, de forma geral, os resultados encontrados são esperançosos. Nossas perspectivas futuras são começar um estudo sobre a conexão entre os modos quase normais e as órbitas esféricas para entender essa divergência. E após isso, conseguindo compatibilizar os resultados, iniciaremos um estudo sobre a propagação de campos eletromagnéticos e escalares ao redor dos buracos negros. Bem, esse é o fim da minha apresentação. Obrigada pela atenção.